contigo. Não me coloque na vitrine como pedaço de pão. Se dê respeito, me respeite, isso faz parte da missão. Respeito é bom e a gente gosta, então se liga, meu irmão. Não precisa copiar, nem o seu corpo mostrar. Ah, meu bem, beijo do magro, a minha forma vou ensinar. Eu não sou o Barbie Girl, é muito menos o seu quem. Não sou o seu boneco pra você manusear. Não adianta ter um padrão. Não ligo se é afeminado ou se você é santinho. Eu não ligo se é gordinho ou se você é magrinho. Aceita que dói menos, não gostou, vira o olhinho. Nem o seu corpo mostrar. Ah, meu bem, beijo do magro, é minha forma, vou ensinar. Eu não sou Barbie Girl e muito menos o seu quem. Não sou o seu boneco pra você manusear. Não adianta ter um padrãozinho. Não ligo se é afeminado ou se você é santinho. Eu não ligo se é gordinho ou se você é magrinho. Aceita que dói menos.